Gostaria primeiramente de agradecer ao clube pela porta que se abriu aqui para mim, pela oportunidade que eles me deram. Recebi uma proposta, vim ao clube, solicitei minha rescisão, não teve valores nenhum envolvido. Estou com minha cabeça focada no novo ciclo e agradeço a todos pela oportunidade que me deram. Um abraço.